sabe, gente, eu fico feliz quando manifestações culturais aparecem na nossa cidade de Joinville, porque um povo se faz com a cultura, né? E essa cultura japonesa é simplesmente de tirar o fôlego. Aonde eu estou? Eu estou aqui no Teatro Juarez Machado com o Dr. Mário, e ele nos presenteou com essa apresentação dos tambores do Japão. Eu estava aqui conversando. Já fizemos essa matéria há muitos anos atrás, né? É verdade, Fabiola. Esse espetáculo de hoje, o A, é uma continuidade de tudo aquilo que foi lançado em 2008 com a apresentação do grupo Araumasa do Japão, que lançou essa semente. E hoje nós estamos fazendo uma 100ª apresentação do nosso grupo de Joinville, que começou nesta época. Então, realmente, isto aí é gratificante para nós, né? Mostrar para Joinville que, graças também ao apoio da Fundação Municipal de Joinville, do nosso vice-prefeito Rodrigo Coelho e presidente da Fundação Cultural, que nos incentivou com 3 projetos do Sindec, que graças a esses projetos nós estamos mostrando esse fruto desse apoio aí da Fundação Municipal da Cultura, e com isso também impulsionando toda a arte da cultura japonesa, que é milenar, como você está vendo, né? Nós hoje estamos com 3 grupos da colônia Iguaçu do Paraguai, que vem enriquecendo mais também a gente, no sentido de dar o suporte técnico, aulas e treinamento. Com isso tudo nós estamos crescendo, né, aqui em Santa Catarina, que não é uma imigração tão forte quanto foi em São Paulo e no Paraná. Então nós já estamos marcando presença com esse espetáculo, mostrando que o potencial existe. Basta a gente começar a incentivar e descobrir. Com isso nós também estamos com o objetivo de formar esses jovens talentos, né, que são pessoas voluntárias, que adoram, gostam da arte japonesa, e com isso vem agregando mais sucesso para a nossa cultura aqui em Joinville. Dá, assim, uma emoção tão forte, porque eu acho que os tambores, eles se colocam de uma maneira muito bonita, muito imponente, né? Eu acho que a cultura japonesa, ela tem essa característica, né? Da força, da soberania, né? É mesmo, esses tambores mostram aquele compassar das nossas batidas do coração, né? Então são coisas que levam ao fundo do nosso coração e da nossa alma. A gente se identifica com isso, né? E também as danças folclóricas, também nós vamos ter a apresentação do shamisen, que é um instrumento antigo que veio da China, passou para o Japão, e hoje nós também temos aqui em Joinville. Com isso também vem acrescentar mais a arte do folclore japonês. Então estamos assim muito gratificados e também agradecidos ao apoio da Fundação Municipal da Cultura de Joinville, que acreditou no nosso potencial e na nossa cultura. Porque nós não somos uma imigração japonesa, mas nós temos simpatizante e o pessoal que gosta da arte e da cultura. Pessoas que quiserem daqui de Joinville participar, como é que funciona isso? Nós temos a Aliança Cultural Brasil-Japão, né, de Joinville, onde nós temos uma escola japonesa e também temos os nossos integrantes desse grupo Shudaiko, que inclusive treinam aqui no próprio Centro Evento Carl Hansen, todo domingo. Então, graças a esse apoio da Fundação Cultural,
Municipal de Joinville, que nós treinamos aqui mesmo. Então, quem tiver interesse em participar desse grupo, aprender e ter sem compromisso, nós convidamos que venham todo domingo às 8 horas aqui. Nós temos grupos para iniciantes, o pessoal que tem interesse, e intermediários avançados. Todo domingo eles estão aqui. Por isso que eu quero agradecer a esse grupo pela dedicação. Parabéns pelo teu trabalho, né? Eu tenho certeza que vocês aí do outro lado da telinha estão se sentindo emocionados tanto quanto eu e esse público que compareceu no Teatro Juarez Machado para aplaudir todos esses integrantes desse grupo, mas principalmente ao Dr. Mário, que teve a iniciativa de trazer para Joinville toda essa parte cultural. Parabéns, obrigado e vamos em frente. Obrigado e obrigado pelo apoio também teu, né, de mostrar a esse público que a cultura japonesa está presente. Nós sempre dizemos que nós somos poucos, mas somos muito valentes em realização. Tenho certeza disso. Arigato, é assim? É assim. Obrigado.